Olá pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai criar, através do comando Create Table, as tabelas no banco de dados MySQL. Então, eu peguei esse contexto aqui bem simplesinho, só mesmo para a gente poder treinar. Então, nós temos assim, ó, o estado possui cidade, a cidade possui bairro. O bairro, ele a gente tem que saber a que cidade esse bairro pertence. Então, o bairro, ele tem o código da cidade. A cidade, ela também pertence a um estado. Então, por isso, eu tenho na tabela cidade, na entidade cidade, o código do estado que ela pertence. Certo? Então, esse aqui é um modelo bem basiquinho. Modelo entidade de relacionamento, né, o DER. E aí nós vamos fazer na prática. Onde que a gente faz? Olha só, você coloca lá, ó, www.db-fiddle.com. Esse site, ele é um site que você roda o MySQL, mas ele não cria na prática o banco de dados, não fica guardado lá. Você não precisa instalar um monte de coisa, você pode rodar ele também pelo celular, só você acessar o browser, não tem problema nenhum. Então, olha só, como que eu faço? Ó, o comando para criar tabela é o comando Create Table, certo? Create Table. Create Table, nome da tabela. Nome da tabela é estado. É a primeira tabela que eu estou criando. Por quê? Porque no meu contexto, que a gente estava vendo aqui, essa tabela não possui campo de outra tabela nela, então ela tem que ser a primeira a ser criada. Então, olha lá, Create Table estado, abri chave aqui, fechei chave aqui. CD estado, tipo de dado varchar, tamanho 2, significa que é um tipo de dado texto. Tem 2 caracteres, não pode ser nulo, então tá aqui, ó, not null, certo? Depois eu tenho o nome do estado, nome estado. Esse CD estado também poderia ser sigla, tá bom? E o nome do estado varchar 30. Será que tem um nome de estado com mais de 30 caracteres? Aqui no Brasil, pelo menos, acho que não. E aqui a gente define que o campo CD estado, ele é uma primary key, ou seja, uma chave primária. Quando eu rodo, aí ele roda aqui do lado, certo? Ele mostra já aqui do lado, ele testa tudo pra gente. Então aqui já tem a criação da tabela e aqui eu já fiz um select para essa tabela, certo? Agora a gente vai criar a tabela cidade. A tabela cidade, olhando aqui de novo, ó, a cidade, o estado possui cidade. Então eu sei que a minha cidade pertence a um estado. Por exemplo, Sorocaba faz parte do estado São Paulo, Chapecó faz parte do estado Santa Catarina, certo? Porto Alegre faz parte do estado Rio Grande do Sul. Então, vamos ver aqui, ó, Create Table cidade, então criar a tabela cidade, onde o campo CD cidade, ele é inteiro de 11 caracteres. Aqui, gente, no SQL, no MySQL, olha aqui, ó, MySQL, ele pede para a gente colocar tamanho no inteiro, tá bom? No SQL Server, a gente não coloca tamanho, mas aqui a gente coloca, tá bom? Então, ele é um campo inteiro, que pode ter até 11 dígitos. Ele não pode ser nulo, porque ele vai ser a chave primária. E ele é autoincremento. Autoincremente significa o quê? Que a cada vez que eu inserir um registro na tabela cidade, ele vai incrementar de 1 em 1, certo? Depois eu tenho o campo nome cidade, que é o nome da cidade, tamanho 40, que é o máximo de caracteres. Ele também não pode ser vazio, ou seja, not null. Data da fundação, que seria a data do início da cidade, né, aniversário, date time. Código do estado tem que ser igual lá. Olha aqui, ó, varchar 2, varchar 2. Por que varchar?
Porque a sigla do estado, ela é letra, né? Olha aqui embaixo, ó, RJ, SP, certo? Varchar de 2. E eu digo aqui que a primary key, ou seja, a chave primária da minha tabela cidade é o campo CD cidade. Aqui, ó, eu criei a minha tabela cidade. Porém, eu preciso dizer para o meu banco de dados que o campo CD estado da tabela cidade, ele faz referência ao campo CD estado da tabela estado. Ou seja, quando eu incluir uma cidade e eu colocar uma sigla para o estado daquela cidade, esse estado precisa existir lá na tabela estado. Então, é isso que ele checa quando eu crio a chave estrangeira. Então, olha aqui, ó. Alter table, ou seja, estou alterando a tabela cidade. Add constraint, ou seja, estou adicionando uma restrição na minha tabela. A constraint é uma restrição, certo? Eu estou dando um nome para essa restrição, para essa constraint. O nome dessa constraint é FK, underline cidade, underline estado. Porque FK de foreign key, que é chave estrangeira, cidade é a minha tabela cidade e estado é a minha tabela estado, que estão se relacionando. Estou aqui dizendo o tipo da minha restrição, que ela é uma foreign key. Aí eu estou dizendo qual campo da minha tabela cidade que vai ser chave estrangeira, é o campo CD estado, que está aqui, aqui e também aqui. E aí eu falo aqui, ó, referências estado, CD estado, significa o quê? Que o meu campo CD estado da tabela cidade, ele faz referência ao campo CD estado da tabela estado, que está aqui em cima, certo? Criando isso, a gente vai criar a tabela bairro. Olha aqui o select da tabela bairro também. Create table bairro, ou seja, criar a tabela bairro. CD bairro, campo do tipo de dados inteiro. Tamanho 11 dígitos, não pode ser nulo. Ele é do tipo autoincremento. Campo nome bairro, que é varchar 30, ou seja, pode ter um nome de bairro com até 30 caracteres, também não pode ser nulo. Quantidade de habitantes do meu bairro e o código da cidade que esse bairro pertence. Então, olha só, aqui, ó, int, ó, CD cidade int 11 tem que ser igual da tabela CD cidade, ó, CD cidade int 11 é igualzinho. Aí eu digo que o meu campo CD bairro é primary key, beleza. Aqui estou criando o meu bairro. Agora eu tenho que dizer que esse bairro também faz parte, ele também está interligado com a cidade. Como que eu faço isso? Alter table bairro, ou seja, estou alterando a tabela bairro, estou adicionando uma constraint, ou seja, adicionando uma restrição. Qual o nome dessa restrição? FK underline bairro underline cidade. Ou seja, FK, que significa foreign key, que é chave estrangeira, tabela bairro com tabela cidade. Então, voltando, alter table bairro, add constraint, adicionar uma constraint que se chama FK underline bairro underline cidade. Qual tipo da minha constraint? Foreign key. Qual campo da minha tabela? CD cidade, vai fazer referência a qual tabela? Tabela cidade, qual campo? CD cidade. Quando eu faço isso, eu já estou criando as minhas tabelas. Só que eu não criei ainda. Como que eu faço para criar? Eu vou clicar aqui, ó, no Run. Cliquei, ele está rodando, aí ele falou, ó, que a query foi rodada com sucesso, executou, e aqui eu tenho um select asterisco from cada tabela
Só que ele não mostrou nada, por quê? Porque eu não tenho nada, certo? Aí no próximo vídeo eu vou fazer os inserts nestas tabelas, beleza? Espero que vocês tenham entendido. Qualquer dúvida, só chamar. Um abraço, pessoal. Fiquem com Deus.